Uau, maravilha, hein? Demoramos chegar. Bem-vindo, é Ah, Vilagula. obrigada. Ok, Obrigada. epa, seja bem-vindo aqui em Vilanculo, aqui já vocês nomes aqui. E vamos conhecer hoje a nossa cidade, né? Boa, Vamos conhecer. obrigado. Estou muito feliz pela vossa presença e mesmo estava dormindo nessa acordada. O mundo, você não volta, vou chegar aqui. Obrigado por receber a gente, estou muito feliz. Pelo Então, carinho. a gente vamos, né? Vamos. Pela cidade, conhecendo e muito mais, né? Vai Isso ser muito bom. Vai Não acredito que só ver essas caras aqui. Muito Não estou acreditando, né? Bom, antes disso, nós podemos usar para nossos amigos, né? Ok? Os nossos amigos estão aqui na nossa cidade, né? De Vilanculo. Então, eles devem, né? Se sentirem em casa, que é África, né? Então, eles devem saber que estão em África aqui, né? Antes de nós passearmos aqui, né? Vamos fazer isso para nossos amigos, né? A segurança, ok? Uma capulana. Uma capulana. Uma capulana. Vamos, a nossa amiga Larissa vai usar aqui a capulana. Vai usar. Vamos ver, bonito, né? As cores. As cores, né? Eu acho que fiz uma boa escolha mesmo. Sim. Para a minha amiga aqui usar. Ok. Nossa. Pessoal, veja como é que ela está. Assim, né? Já, pessoal, brasileira moçambicana, né? Muito bom. Ela aqui. Bonito. O nosso amigo, né? Vai usar a camiseta aqui. Ah. E vai usar a camiseta do meu amigo. Ok, eu gostei muito desse desenho. Sim. Aqui, então por isso mesmo vi que meu amigo Fred aqui tinha que usar mesmo essa camisa aqui. Pode, não, vira só, vira só. Vira só. Ok, isso. Então aqui temos o Fred brasileiro moçambicano, já temos aqui. Ok, é isso mesmo. Tá show de bola, né? Então, inclusive, mamãe, pode aproximar só para pôr lenço, né? A mamãe aqui. Ok, vamos só usar o lenço. Só que eu não sei como colocar. Pode vir me ajudar? Não sei. Esqueci como é que isso usa, mas pode vir me ajudar, mano? Ela deve estar com vergonha. Ah, tá com bebê. Ok. Esse lenço é de quê? Aham, tá vira, mano, ali. Então, pessoal, esse, né, nunca usei lenço assim, né? Como são mulheres que ele usa muito. Então, vai usar aqui e vamos caminhar por aqui. Ok. A mamãe já vai usar aqui o lenço para eles, né? Pensa só no calor daqui hoje, né? Eipa. Tá ok. Tá ok. Tá uma brisa. É uma brisa. Não tá com sol hoje. Ok. É isso mesmo. Nossos amigos aqui vão usar a capulana. São mangas, vende aqui. Então, o pessoal é muito receptivo, né? Yeah, muito bem? Mesmo. Nossa, adorei. Muito bom. Então, isso aqui é umas barracas que vende comida mais baratas, né? Ah, comida mais barata. Mais barata, vende nesses locais aqui. Pessoal da feira. Da feira, é mais econômico e aqui. O que é a comida principal aqui que vocês comem? Você, por exemplo, qual que é a sua frente do que é a tapioca? Então, essa aqui é a tapioca. Como se fosse uma farinha mesmo.
Uhum. E ele já é mais um pedacinho. Uhum. Tá parecendo farinha de mandioca, né? Não tapioca mesmo. Uhum. Vocês fazem algo com isso? Algum prato assim ou não? Isso, isso aqui podemos usar para o molho, né? Quando preparamos o molho fica assim. Podemos também levar, juntar, mas se comer como um almoço, né? E com chá também, conjuntando com chá também podemos comer. Uhum. Usamos muito para chá mesmo, né? Mesmo, né? Isso, coloco água aí no chá e... põe dentro do chá e já dentro do chá, meio da água do chá, né? Ah, você começa a mexer ali e você começa já a comer ali, né? Ah, uhum. Então aqui come. É, você come. Ah, colocou açúcar, tá, né? Não, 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 um pouco de açúcar. Ok, mas pode comer assim. Vamos, né? Uhum. Ok, então esse aqui... Parece o quê? Farinha de mandioca. Parece farinha de mandioca. Uhum. É isso mesmo, tem que é a famosa tapioca, né? É, um pouco de mandioca. Talvez seja por isso que eles comem açúcar, né? Como é isso aqui? Ela é mais dura. Ah, ok. A mãe está dizendo que podemos colocar com coco ralado, né? É isso, mãe, né? Coco ralado, né? Coco ralado, é, isso aqui. É. Um pouco. Coco ralado com um pouco de açúcar, né? Segundo o que ela está falando, mamãe aqui. Ok. Muito obrigado, mamãe. Obrigado. Muito obrigado. Oh, passa, mamãe. Ok. Uhum. Uhum. Foi cinco, né? Um coco inteiro. Uhum, um coco. Uhum. Um coco inteiro seco, né? Uhum. Daqueles ali, ó. Cinco. Uau. Então, é isso mesmo. Aí você. Uhum, se planta. Falta outro também? Essa aqui é de cobrar. Pode ralar. Oh, falta outro cinco, né? É isso. Oh, tá bom. Hum? Não, não. Tem que ter. Eu tenho cinco. Uhum. Aham. Uhum. Com okay. Açúcar deve ficar. Uhum. Açúcar. Perfeito. Yeah, perfeito, né? Yeah. Mas é. Uhum. É porque aí então, vira um coco. Uhum. Então é isso mesmo, né? Também esse aqui é o coco. Uhum. E aí crocante por conta da tapioca. Yeah. Nossa, uma delícia. Muito top, muito top. Uhum. Muito top mesmo. Então é isso mesmo, cinco. Né? Uhum. Yeah. Obrigado. Então, é isso. Tá certo. Oh, não. Então, é interessante. Uhum. Bora, esse é tudo para vocês, né? Meus amigos, eu estou aqui com o casal favorito, né? O canal favorito, os meus amigos, Voz em Volta. O que vocês esperavam, meus amigos, né? É isso aí, meus amigos, né? Eles são pessoas de palavra mesmo, quando dizem que sempre é armando. Só que o Balão só ele fica insistindo. Amigos, venham na cidade. Só ele, eles estão aqui, só ele. Eu estou muito feliz por receber ele aqui na minha cidade, né? E espero que eles façam mais aventura como eles fizeram aqui em Vilancolo, né? E que todos os moçambicanos estão acompanhados, dizer que eles querem conhecer o Moçambique, querem conhecer a realidade do Moçambique, né? É o que eles puderam ver hoje de perto aqui comigo. Então, eu agradeço muito o carinho que eles tiveram por nós aqui em Vilancolo, né? Aqui em Moçambique. Eu agradeço muito por esse casal maravilhoso. Meu Deus, que é isso, né? A gente que agradece, que é isso. A gente tem que agradecer porque foi um passeio, assim, muito bom. Sim, uhum. A gente foi muito bem todo recebido. Todo mundo tratou a gente super bem. Uhum. O presente que o Belarmino deu pra gente, a camisa. As roupas, né? Ó. Foi o que vou fez, usar assim, essa capulã lá no Brasil, hein? Foi o que fez o povo ainda tratar a gente ainda melhor aqui. Uhum. Então, é, a gente ficou muito feliz. A gente só tem que agradecer ao Belarmino e ao Nando também. É, muito obrigado. Por ter andado aqui com a gente. Muito com obrigado. Com certeza vamos voltar muito a fazer obrigado. Mais vídeos. É. E a gente só deseja muito sucesso pra ele. Muito né? Obrigado. Ele vai dar tudo certo. É isso aí. E alerta pessoal, quando chegar no Brasil, ele deve ensinar vocês a usar capulana, porque ela já verdade. Usou ali, pessoal. Vamos lá. É isso aí, meus amigos. Tchau, tchau. Tchau, gente.